seria este, o Will Communication dos BC Boys, e é aquela coisa de responder em meio segundo, sem ter que pensar muito, é aquele disco. Provavelmente foi um disco que me bateu muito forte ali nos 14, 15 anos. Eu automaticamente achei, tipo, isto é a melhor banda do mundo, eles tocam tudo muito bem, e só mais tarde é que alguém me explicou que aquilo era feito... muitas das músicas eram feitas com samples e mostraram-me os discos originais, e então também foi um disco que me fez aquele clique do, ao mesmo tempo, se calhar inicialmente senti-me defraudado, tipo, até mas eles não estão a tocar isto, e logo a seguir, então se calhar eu também posso fazer isto, e foi provavelmente o disco que anos mais tarde me levou a querer começar a experimentar com samples. Os Beastie Boys, o primeiro disco, ficaram muito, se calhar, com aquela imagem de putos da universidade, que eles acho que nem andaram na universidade, mas dos frat boys, das festas de universidade. Tal como eu, quando tinha 14, ou quando tinha 10, quando ouvi essas cenas dos primeiros discos, curtia bué, mas depois fui crescendo. Este disco também é bastante diferente desse primeiro disco, também houve um crescimento da banda. E foi mais ou menos, se calhar, paralelo aos ouvintes também. Há temas que se calhar revelam um bocado uma época do hip-hop e do boom-bap, mas pela qualidade da coisa, eu acho que é um bocado intemporal, até porque, lá está, se eu vou para uma ilha deserta, tanto me faz ser um disco com 30 anos ou com 3 meses, porque eu vou ficar o resto do tempo a ouvi-lo. Portanto, é bom que seja um disco com essa qualidade intemporal. Eu acho que este sim tem, mais uma vez pela diversidade, tem ali momentos de frescura, pá, conseguem ir de cenas do Sabrosa, que é assim uma cena instrumental cool, para Sabatados, Rocalhada, o Flute Loop, então tem, todos eles têm ali pormenorzinhos que eu posso estar uns tempos sem ouvir, e quando vou ouvir, tipo, redescubro sempre ali um samplezinho de reggae ou de uma cena que estava naquela música que eu já não me lembrava, mas assim. Sabotage, incontornável. Até acho que é o que está marcado, até te posso mostrar, que era uma coisa que a gente fazia quando ia pôr som com vinil, para não ter que usar headphones. Marcávamos com autocolantes, tipo, a agulha bate aqui e vai logo para o início da música. E este vermelhinho era quando a agulha passava naquele sítio, começa a música exatamente. E é o Sabotage, é a primeira música deste lado que está marcada. Portanto, vou ter que escolher essa, é que está marcada, vou escolher essa. Mas, epá, tenho muito mais músicas que Root Down, Flute Loop, são todas Sure Shot. Espero não estar, não tenho uma gafa, acho que é assim que se chama. Mas todas elas são malhas incríveis. Tens muitas músicas de rap, tens punk rock, tem cenas instrumentais, groove, funk, jazz, e então imagino que ia ficar na ilha muito tempo. Há dias em que me apetece ouvir punk rock, outros em que me apetece ouvir instrumentais. Este disco, de certa maneira, dá-me uma variedade ampla de escolhas. Até é um bocado uma playlist esquizofrénica que depois, se calhar, se reflete um bocado também em alguns discos que eu fiz. Está fria isto. Não. Molhei a pontinha do dedo e não quer mais. Done. Perfeito, pá. Isso vai dar uma rubrica muito engraçada.